In other countries, legalizing weed, maybe slow tourism now, and then they had to reduce their prices. Yeah. Get more people in, right? Because all of a sudden, like, that pub over there goes, oh, parece que vai cair, eu segurei com uma força que eu achei que ia morrer. Pô, achei que eu ia morrer, mano. Começou a tudo girar. Eu tinha acabado de comer, tô com a barriga cheia. Eu não sei o que. Cerveja, coca.